Fala galerinha, aqui é o Marcos. Olha só, essa daqui é a Duty na versão X2, na qual você tem o melhor custo-benefício do mercado associado à tecnologia Shimano da série de entrada. No caso aqui você tem a série Tourney de 21 velocidades, devidamente instalado, montado. Lembrando que a Duty pode fazer modificações sem prévio aviso. Então nessa bike do vídeo você tem a disposição da catraca Mega Range. Então você vai ter aí uma escalada bem mais tranquila para suas pedaladas. Os trocadores Shimano já devidamente integrados aqui, juntamente com os freios. Os freios, a suspensão em aço padrão de 100 mm, lembrando que é uma suspensão que não possui nenhum tipo de regulagem, já que é uma bike focada para uso urbano. Os pneus 29 2.1, associados-se aos freios a disco mecânicos. Os cubos propriamente em estado da bike da Duty, né, montados aqui. E é claro, o quadro com garantia vitalícia, nos tamanhos 15 ao 21. Colorações adicionais também à disposição, sendo preto vermelho, preto azul, preto laranja, preto verde, que é a nova versão Orion, que é a nova versão comparada à série Vision GT, que nós temos aqui a de especificação, né? E também temos o preto rosa e o rosa pink, tá? Produto pedido por encomenda, encaminhado para todo o território nacional, né? E é claro, o parcelamento e condições aqui na loja. Dúvidas ou maiores informações é só comentar aqui no vídeo, que é claro que eu vou ter a satisfação em responder vocês. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.